Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, seja bem-vindo ao canal Brasil em Duas Rodas. Hoje vocês devem estar achando um pouquinho diferente essa tela aqui, né? Mas eu vou mostrar para vocês rapidinho aqui, tá? É um vídeo muito breve, um vídeo muito rápido. Tinha uma coisa que eu estou preparando aqui e em breve eu vou colocar lá no ar para vocês. O que acontece, pessoal? Para quem está tirando habilitação categoria A, carteira de moto, né? E tem dificuldade de lembrar, de gravar os procedimentos que você tem que adotar na hora da prova prática, eu estou criando justamente um aplicativo aqui, pessoal, que vai ajudar você nesse momento mais importante, que é o momento da avaliação prática de vocês. Então, o que acontece? Eu peguei todos os procedimentos que você tem que executar na hora da prova prática, estou criando um código aqui em Python, para que na hora da prova, se você tiver dúvida, basta você vai lá, consulte o aplicativo e você vai ver passo a passo quais são todos os procedimentos que você tem que adotar para executar a prova com perfeição e ser aprovado. Então vamos lá. Do lado de cá, deixa eu aumentar aqui a tela, vocês estão vendo o código que eu estou desenvolvendo em Python. É um código bem simples, tá? Que eu chamei de procedimentos para aprovação na prova prática de moto. Eu dividi ele em três partes: preparação, execução e finalização. O que você precisa fazer antes da prova, o que você tem que fazer durante a prova e o que você tem que fazer no final da prova, para finalizar a prova, tá certo? Então eu dividi eles aqui, criei um código aqui que ainda não está finalizado, ainda estou executando ainda. Aqui embaixo ele está compilado, deixa eu vir aqui, ó, run code, e ele vem aqui embaixo, ó. E aí vocês vão conseguir ver como é que vai ficar mais ou menos o código compilado. Pera aí. Basicamente assim, ó, pessoal, procedimento para aprovação da prova prática, preparação, execução e finalização. Aí aqui está. Dúvidas, críticas, sugestões, o que apoiar o trabalho, né? Contato com o Brasil das Rotas, YouTube Brasil das Rotas. Vou mostrar para vocês aqui rapidamente o que você precisa fazer, o que você precisa executar antes da preparação da prova prática. Com a moto desligada, coloque o capacete, prenda a jugular, abaixe a viseira, suba na moto, recolhe o descanso, espere a ordem do examinador para ligar a moto, ligue a parte elétrica e confira se o farol está aceso. Depois que você conferiu, você ligou a parte elétrica, conferiu que o farol está aceso, você pode aí sim ligar a motocicleta. Então, esse aqui são os procedimentos que você tem que executar na preparação. Então, no aplicativo que eu estou preparando, vai ter justamente isso, os procedimentos passo a passo. Execução, quais são os procedimentos que você vai executar durante a sua prova prática. Então, você vai ler o que você tem que fazer durante a prova, para que você não tenha dúvida. Ah, vou precisar relembrar. Não vai precisar, porque você vai baixar o aplicativo e vai conseguir relembrar numa boa. Só que não vai ser só isso, pessoal. Estou criando aqui uma interface gráfica. Deixa eu aumentar aqui. Aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui. Estou criando uma interface gráfica para que fique mais amigável, né? Então você vai vir aqui, vai clicar no aplicativo e aí você vai ter preparação. O objetivo desse aplicativo é ser apenas um apoio que irá te ajudar a relembrar os procedimentos aprendidos nas aulas práticas de moto e que serão cobrados pelos examinadores durante a sua avaliação. Então, pessoal, isso aqui vai ser a interface gráfica que vocês vão visualizar no aplicativo de vocês. E aí é só você clicar em avançar. Avançar. E aí você vai entrar na primeira etapa do procedimento, que é a preparação. E aí você vai ver todos os tópicos da preparação. Clicou em avançar, você vai evoluindo. Ficou em dúvida, vocês vão clicar aqui em voltar, vai poder rever o tópico principal que você ainda está em dúvida. E aí depois, só avançar e avançar, avançar e chegar até o final. Ainda esse projeto aqui está bem embrionário, eu ainda não acabei. Eu comecei, na verdade, agora há pouco tempo, né? Então, tem o quê? Metade de um dia que eu comecei a fazer esse código aqui, tá? Eu vou fazer um vídeo prático mostrando esses procedimentos aqui, né? Como eu falei, na prática. E depois eu vou liberar esse aplicativo aqui para vocês, para quem tiver interesse. Só ir lá na Play Store lá, ou na Apple Store, não. Na Apple não, porque eu não vou criar para iOS, vou criar somente para Android. Dependendo da demanda, aí sim eu crio para iOS. Mas eu vou criar esse aplicativo, vou colocar lá na Play Store lá. E aí quem tiver interesse, é só clicar lá em baixar, pessoal. Pessoal, esse aqui foi mais um vídeo simples para o canal Brasil das Rodas. Espero que vocês tenham gostado. Eu criei esse projeto aqui a partir de uma dúvida que eu tive durante o meu processo de preparação para avaliação da prova prática, porque na hora da prova eu esqueci tudo, tive dúvida, fiquei nervoso, não conseguia lembrar, não podia pedir dica para o meu instrutor, né? E aí eu resolvi criar justamente esse aplicativo para quem tem dúvidas. Não é nada absurdo, não é nada rebuscado, não é nada maravilhoso, é algo simples, objetivo, para quem realmente quer ter a sua aprovação na hora da prova prática, pessoal. Pessoal, se vocês gostaram desse pequeno vídeo, coisa bem rápida, bem breve,
Deixa seu like aí, deixa seu comentário, tá certo, pessoal? Deixa aí na descrição do vídeo aí seu comentário, diz o que você gostou. E claro, pessoal, se inscreve no canal, já que o apoio de vocês é fundamental. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.